Olá pessoal, bem-vindo de volta e hoje eu vou ensinar uma receitinha diferente, mas que é uma delícia. É arroz com casca de melancia. Casca de melancia? Isso mesmo pessoal, é uma delícia e vale a pena conferir. Mas antes, se você não for inscrito, já se inscreve no canal, deixe seu joinha, divulgue com os amigos e também clique no sininho para você estar recebendo todas as notificações, tá bom? Vamos começar nossa receitinha. Para essa nossa receitinha, nós vamos precisar de 2 colheres de sopa de azeite, 1 gomo de linguiça cortada em rodela, deixar dar uma fritada. Tá vendo, pessoal? A rodela não é muito fina, tá vendo? E também não é muito grossa, tá bom? Depois de dar uma fritada, a gente vai acrescentar uma cebola pequena, bem picadinha. 3 dentes de alho picado. 1 xícara de chá de casca de melancia ralada. Tá vendo, pessoal? Tá raladinha, tá bom? Vamos colocar junto. E vamos deixar dar uma fritada. Deixei dar uma boa refogada de 1 minutinho, para ficar bem refogado. Agora nós vamos acrescentar 2 xícaras de chá de arroz. Esse arroz aqui é aquele que já vem lavado e escolhido, tá bom? Vamos deixar refogar mais um pouco. E vamos acrescentar sal. O sal é a gosto de cada um. E 1 colherzinha de pimenta picante, tá, pessoal? Deixei refogar bem o nosso arroz. Agora nós vamos acrescentar a água. Aqui eu tenho 4 xícaras de água quente, tá? Vamos dar uma mexida. Vamos conferir o sal. Como vocês podem ver, eu coloquei 2 colherzinhas de chá de sal. Pra mim ficou ótimo, tá bom? O sal sempre é a gosto de cada um, né? Tem gente que gosta mais, tem gente que gosta menos. Agora vamos tampar e vamos deixar cozinhar o nosso arroz. E aqui está o nosso arroz com casca de melancia. Gente, olha, já tá cozido, tá vendo? Tá bem soltinho. Agora nós vamos pegar e transferir para uma travessa. Pessoal, a casca de melancia tem várias utilidades, gente, e faz bem à saúde, tem cálcio, tem vitamina. Às vezes compramos melancia, jogamos a casca fora, né? E pode fazer várias coisas com ela, né? Não só com a casca da melancia, com a casca da batata, da cenoura. Da laranja também, pessoal. Olhar com cheiro verde. A gosto. E agora é só saborear essa delícia, né, pessoal? Vamos lá. Vamos pegar um pouco. Olha só, gente. É de dar água na boca, né? Olha. Tá bem soltinho. Olha que delícia. Agora vamos experimentar. Bom, pessoal, e agora chegou a hora boa de experimentar esse delicioso arroz com casca de melancia. Vamos lá? Gente, que delícia! Com essa pimenta picante ficou aquele gostinho delicioso, sabor maravilhoso.
Muito bom. Gente, ficou uma delícia e vale a pena você estar fazendo aí na sua casa. E essa é a nossa receitinha de hoje. Fique com Deus e até a próxima. Tchau!